Entendeu? Ah, ele vai ficar aqui na praça? Não, não é agora. Não é. Ah, mas
tirou uma foto sensual, aí eu... Uau! Ô, mãe! Meu Deus do céu, mãe! Mãe, não era assim desse jeito que eu queria falar. Mas o dinheiro é legal, mãe! Mãe, acorda, mãe! Mãe! Mãe, vem! Mãe, sabe o que é? Eu posso dizer, não foi assim, de peito de fora, não. Só fosse te ama. Vocês estão cegos, só 24 horas nessa coisa, ridícula! Meu Deus do céu! Olha aqui, pornografia, infanto juvenil, é crime, minha filha! Minha mãe, e agora, mãe? Esse cara então me enganou? Enganou, nós vamos lá na delegacia registrar uma ocorrência. Ah, não, mãe! Essa não! Não, Bé, da criança e do adolescente. Ah, muito bem, Bete, muito bem, Bete. Você enganou ela pra ele vir aqui pra gente pegar ele? Ah, entendi. Ô, mãe, olha só. Vamos pra ela. Vai, vai. Chique. Olha, eu não vou ganhar o dinheiro, mãe. Puxa. Não, tem muitas maneiras de ganhar dinheiro, minha filha. Muitas maneiras honestas. Mas não é assim, tirando foto pelada, sem roupa. Mas não. Navegar com segurança. Olha que segurança é essa, mãe? E a senhora tá rodando com essa cartilha hoje o dia inteiro? Foi na feirinha comprando, foi na feirinha comprar, foi no charrone, foi na... O que, que tem de tão importante pra senhora estar assim? Olha aqui uma coisa muito importante, olha. A pornografia em todo juvenil, a pedofilia, assim como outras formas de abuso, exploração sexual existe independentemente da internet. Caramba, mãe, vacilei nessa, hein? Vacilou, minha filha, é por isso que eu falo. Sabe, gente, é muito importante conversar com seus filhos em casa. É importante, mãe. Tem que ter hora pra vir na praça? Tem. Tem que ter hora pra acessar o Wi-Fi? Tem. Pois é, mãe! Tem que ter hora pra tudo! Tem que ter hora pra vir na praça, mãe. Me presta essa cartilha aí. Cartilha, mãe. Não quero carregar a bolsa. Ah, mamãe, a senhora falou uma coisa importante. Mãe, ainda bem que a senhora é minha amiga. De vez em quando a gente troca lá um desentendimento, mas a gente tá sempre junto, né, mãe? Porque nós somos família. Minha filha, não. Minha filha, olha só, mãe. Me diz o que é esse nome tão... Apedó. Tá vendo? Foge pra escola, não sabe nem ler. Caramba, mãe. O que é esse tal de pedofilia, mãe? Pedofilia são crianças como você, adolescentes, menores também, que ficam aí, ó, e gente aí que nem esse tal de Robert, fingindo que é um anjinho, mas não é anjinho não, minha filha, e querendo explorar a sua imagem. É isso aí, e querendo abusar das crianças. Isso que é pedofilia. Tá aí, mãe, gostei. Eu, a partir de agora, você aí que tá passando na praça, na rua, eu, a partir de agora, estou participando. E quero brigar, eu quero berrar e quero avisar para todos. Eu vou fazer parte. E se você quiser denunciar, diz que... 100. E eu, mãe, vou entender essa cartilha. E eu não quero saber mais de tirar foto sexo. Não quero saber desse negócio. Eu não quero. Não, mãe. Não, porque eu agora vou levar para as minhas amigas. Ouviu, meninas, vocês aí, ó? Não vamos curtir, mamãe. Isso aí. Não vamos curtir essa coisa de foto. De imagens, mamãe, como eu fui boba, mamãe. Eu fui boba mesmo, mas sabe por que isso? Ah, porque os filhos hoje em dia não querem ouvir o conselho dos pais. Xi, mãe, tá aí. Só a senhora aqui na praça. Tá vendo, minha irmã? Tá vendo? Nós precisamos ouvir a nossa mãe, tá certo ou não tá?
saber. E a partir de agora, aí, ó. Pedofilia é crime. Não vamos abusar. Avisa lá pra sua irmã, titia. Mamãe, deixa comigo. E vamos pra lá, porque o lugar de homem que fica fazendo essas coisas com criança é aonde? Na delegacia. Então pra lá.